Tudo bem com vocês? Espero que estejam bem. Pra quem não me conhece, eu sou o Getex. Hoje eu vim trazer esse cover aí pra vocês, de Storm Eagle, de Mega Man X, uma das músicas aí mais marcantes da série, principalmente desse jogo, que pra mim todas as músicas são boas. Espero que vocês tenham gostado desse cover, dessa roupagem aí que eu fiz. Eu gosto de mexer um pouco nas coisas, de acrescentar algumas coisas minhas. Quero agradecer vocês aí que estão me acompanhando. Tem pessoas aí que estão desde o começo. Meu canal ainda está crescendo, mas acredito que daqui a um tempo aí a gente vai estar um pouco mais em evidência. E conto mais uma vez aí com a ajuda de vocês. Vou começar a fazer lives aqui no canal para a gente trocar uma ideia, para poder mostrar como que eu faço as minhas músicas, como que é o meu processo de produção, enfim, quero muito que vocês interajam mais comigo. Deixa aí as músicas aí que vocês têm vontade de ver aqui no canal, de ver um cover aqui do Getex, ok? Se você curtiu, se você gostou desse vídeo, dê um like aí, compartilhe com seus amigos e semana que vem tem mais, beleza, pessoal? Fica na paz aí, um grande abraço.